mais de 30 anos no mercado, a Lúnia Farmácia de Manipulação sentiu que precisava atualizar sua empresa em relação às novas técnicas de gestão empresarial, bem como relacionamento com seus clientes e ações estratégicas do ponto de venda à internet. Diante disso, procurou o curso do Senac Varejo 2.0. A gente partiu para humanização, capacitação e isso sem parar. Fizemos outros treinamentos, como alguém que precisava de mídias digitais, outro que precisava do Excel. Então aí nós fomos, a partir daí, selecionando e estamos selecionando cada vez mais. Agora mesmo vai um para digitação e outro para o Excel. Então nós sempre vamos estar com o Senac à frente dessa capacitação, porque não tem como falar em crescimento, engajamento, mercado sem falar do Senac. O crescimento é visível aos olhos de todos os funcionários. É a sintonia certa entre o novo consumidor e a sua empresa. Valeu, trouxe conhecimento. Nós aprendemos como fazer uma boa gestão na questão de vendas e estoque. Então, aquele foi um ponto de partida para que nós chegássemos até o crescimento que foi hoje.